Olá, está no ar mais uma edição do repórter NBR com as notícias do governo federal. As companhias aéreas já podem cobrar pela bagagem despachada em voos domésticos e internacionais. Segundo a Agência Nacional de Aviação Civil, ANAC, a nova regra vale para passagens compradas a partir do dia 29 de abril. Para bilhetes comprados anteriormente, está garantida a franquia de bagagem, mesmo que o voo ocorra depois dessa data. No caso das bagagens de mão. Cada passageiro passa a ter direito a levar pelo menos 10 quilos. A expectativa da ANAC é de que a cobrança pelas malas despachadas traga mais transparência, competitividade e benefícios aos usuários do transporte aéreo. Mais informações sobre as novas regras estão disponíveis na página da ANAC na internet. E a diretoria da ANAC, a Agência Nacional de Aviação Civil, se reúne nesta terça-feira e pode regulamentar o uso de aeronaves remotamente pilotadas, conhecidas como drones. A ANAC deve, inclusive, passar a exigir habilitação para modelos de grande porte. A regulamentação dos drones é muito esperada por fabricantes e usuários e deve aumentar o uso desses aparelhos em áreas como agricultura, segurança e mineração. A Polícia Rodoviária Federal, por exemplo, já começou a testar drones como auxiliares na fiscalização das estradas. A Polícia Federal enviou uma equipe para a região onde ocorreu um conflito entre fazendeiros e índios no povoado de Bahias, no Maranhão. O governo também ofereceu apoio à Secretaria Estadual de Segurança Pública. A repórter Thaisa Dias tem informações ao vivo. Oi, Thaisa. Olá, Carla. A Polícia Federal investiga um ataque que teria deixado ao menos 11 indígenas da etnia gamela feridos no povoado das Baías, em Viana, no Maranhão, segundo relatos do Conselho, de, do Conselho Indigenista Missionário, o CIMI. O governo ainda apura esses números. De acordo com o CIMI, os indígenas teriam sido alvo de homens armados com facões e armas de fogo no último domingo. Os policiais federais enviados pelo Ministério da Justiça vão garantir. A a segurança na localidade e evitar novos ataques. Eles também vão apoiar a Secretaria de Segurança Pública do Estado, que já abriu um inquérito para investigar o caso. A Fundação Nacional do Índio, a FUNAI, também informou que equipes locais estão mobilizadas e tomando as, as providências necessárias. A FUNAI também afirmou que está em contato direto com o delegado do município de Viana e que estabeleceu um comitê de crise que inclui diretores e o presidente da Funai para continuar avaliando essa situação, prestar todo o auxílio necessário aos feridos e garantir o cumprimento da lei. Esse comitê, inclusive, tem reunião marcada para esta manhã. Segundo informações do Cime, dois indígenas foram alvo de tiros de raspão no rosto e já tiveram alta hospitalar, mas os demais permanecem internados. O caso mais grave seria de um indígena que teve a mão decepada. Carla é com você. Obrigada pelas informações, Thaisa. O mercado financeiro melhorou mais uma vez a expectativa para a economia brasileira. A estimativa para a inflação oficial este ano caiu para 4,03%, abaixo do centro da meta, que é de 4,5%. E houve melhora também na expectativa de crescimento do país. O Produto Interno Bruto, o PIB, passou para 0,46%. Já a estimativa para os investimentos estrangeiros diretos no país. Subiu agora para US 78 bilhões de dólares. Não houve alteração para a taxa básica de juros da economia, a Selic, que deve ficar em 8,5% no fim deste ano. E pesquisas recentes da indústria e do comércio indicam aumento na confiança desses setores, com reflexos positivos na economia do país. Esta empresa é especializada em soluções em tecnologia. Foi criada em 2006 e tem três filiais em outros estados. De dezembro para cá, fez investimentos, ampliou a sede que fica em Brasília e contratou 100 funcionários. Um sinal de que por aqui o cenário é de confiança. A gente vem crescendo aí, quase que dobrando de tamanho todo ano, entendeu? Muito pela confiança que a gente está tendo, a gente consegue. É, com a tecnologia, reduzir custos de empresa, entendeu? Então a tecnologia ela passa a ser mais necessária nesse tempo. Uma pesquisa de sondagem industrial divulgada pela Confederação Nacional da Indústria, CNI, indicou que a evolução da produção no país registrou em março 54,8 pontos. É o maior índice para o mês de março desde 2011. A gente pode dizer que o pior ficou para trás. A gente vinha. Na, essa mesma pesquisa mostrava quedas muito fortes é, durante um longo período. E ultimamente a gente já consegue ver pontuar alguns indicadores positivos, como esse agora de produção nesse mês. Há uma expectativa para os próximos seis meses de aumento da demanda, de aumento das exportações. Por conta disso também há uma expectativa de aumentar as compras de matérias-primas para poder aumentar essa produção. A pesquisa da CNI mostrou também que o índice de emprego na indústria aumentou 1,6 ponto e assinalou 47,5 pontos em março. Nayana foi contratada como recepcionista há menos de um mês. Sem emprego há dois anos é o primeiro de carteira assinada. Não pode desistir, tem que insistir sempre, correr atrás, né? Que é importante. Em relação ao varejo, uma pesquisa da Confederação Nacional do Comércio apontou que a confiança do empresário chegou a 102,3 pontos em abril. É sinal de que os comerciantes começam a enxergar uma melhora na economia. Essa gerente de uma feira de livros infantil e juvenil diz que tem esperanças de bons resultados de vendas este ano. Por isso já pensa em várias estratégias para atrair o consumidor. A gente procura sempre levar acessibilidade, com os preços, com as variedades, com o material que a gente vende. É tudo muito bacana e fácil, né, acessível. Então essa é a nossa expectativa, que 2017 seja melhor do que 2016, que foi legal também. Mais de 5 milhões de carteiras de trabalho estão nas superintendências regionais, gerências e agências do Ministério do Trabalho em todo o país à espera de quem solicitou, mas não foi buscar o documento. O recordista é o Rio Grande do Sul, onde mais de 700 mil trabalhadores deixaram de pegar a carteira, que fica sob guarda do Ministério do Trabalho. O documento garante acesso aos principais direitos trabalhistas, como seguro-desemprego e fundo de garantia do tempo de serviço, FGTS. A carteira é emitida na hora por um sistema informatizado em 26 unidades da Federação. Até meados deste ano, todo o estado de São Paulo também será integrado a esse sistema, o que vai evitar pedidos duplicados e gerar economia. E nós ficamos por aqui, voltamos ao meio-dia na próxima edição do Repórter NBR. Outras notícias você acompanha também em nossas redes sociais. Continue com a gente na NBR, a TV do governo federal.